E hoje que vou usar essa antena para o suporte da fogueira suspensa que meu cliente viu na net e me encomendou. E aí, família? Estamos fazendo ela com 1,70 m de altura, mas você vai ver a sua necessidade. Vamos ter que fazer uma redoma que realmente aguente a chama, mas vamos usar a antena como suporte. Dá 2 cliques na tela. Ficou curioso? Então se inscreva para mais ideias como esta. Estou ansioso para ler os comentários. Agora você não vai ter mais desculpa de não assar aquele milho na varanda. Já está na hora de assar aquela carne sem fazer bagunça. E a forma de montar também é muito fácil e prática para poder transportar. Você já é inscrito no canal? Não? Então se inscreva, pois estamos contando com a sua inscrição. Já pensou em ter uma dessa? Conheça as redes vizinhas.